São Daniel da QSP, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Pessoal, eu estou aqui na FIEE São Paulo, Feira Internacional da Eletroeletrônica. Vou mostrar para vocês aí algumas novidades aí. Vou estar visitando os stands da Tektronics, da Minipa, da Rothschwart, alguns distribuidores, como a RCBI. Então vou estar mostrando para vocês algumas coisas aí relacionadas a componentes eletrônicos e também a parte aí dos chineses, né? Tem muita coisa aqui, muito distribuidor e muito fabricante chinês. Então vou estar mostrando para vocês aí algumas coisas relacionadas à feira. E quem tiver oportunidade, vem para cá, tá muito legal. Bom pessoal, estou aqui na ala das empresas da China. Vocês podem observar aí, pessoal, tem muito stand de fabricante e distribuidor chinês. Tá? Vou dar uma olhadinha para vocês aqui o corredor. Ó, vocês podem observar aí, ó, lá, até lá ao fundo. Muito representante, muita empresa chinesa aí na feira da FIEE São Paulo 2019. Aí, não perca o vídeo, curta esse vídeo, confere tudo que vou estar mostrando para vocês aí na sequência. A gente está comprando aqui no Brasil, tá. Mas a quantidade é bem grande. Tá, mais ou menos quanto? Ah, chega a ser mais de 200 mil por ano. Ó, tá sem meio, tá no chute, só por 20 mil. 20 mil, tá. Mas tá muito, 18 mil. Não, 18 mil. 我们中国进口的话，你跟他说我们有。 Fabricante chinês de placa de circuito impresso, a placa aí na cor amarela, dupla face, aqui também uma placa dupla face, tá com detalhes em ouro, conector em ouro para reduzir aí a oxidação, aqui uma placa 8 camadas, pode observar aí um conector BGA. Uma placa de 6 camadas. Pessoal, qualidade espetacular. Muito boa qualidade. Aqui tem uma outra placa, ó. E aí pessoal, estou aqui no stand da GW Instec. Vamos dar uma olhadinha aí nos equipamentos, osciloscópio, DMM de 6,5 dígitos, medidores de potência, analisadores de espectro, medidores de miliohmímetros. Vamos dar uma olhadinha e conferir para vocês aí
esses equipamentos da empresa GW Instec. Olha esse DMM de 6,5 dígitos. Outro lado. Olá, tá tudo bem? Nada. Primeira linha, o
saída binária. Acionou o relé, acionou o relé. Isso é muito simples. A gente não fez isso até hoje, porque como é uma empresa muito boa, muita gente tem que aí pessoal, stand. Aí pessoal, tudo bom? Stand da ST aqui na feira FIEE. Stand aí, para quem não conhece, um dos maiores fabricantes de componentes eletrônicos, circuitos integrados, microcontroladores. Vamos dar uma entrada aí no stand e ver como é que tá tudo isso aí. Aí pessoal, vamos visitar agora o stand da Fluke, junto aí com o Tektronics. Vamos ver as novidades, os equipamentos, osciloscópio, multímetro. Vamos dar uma atenção aí para esse fabricante aí que está há muito tempo no Brasil e tem, obviamente, que os equipamentos de primeiríssima qualidade. Vamos lá.
pede atenção, né? Faz o grupo já que se não, ele vai medir o tamanho de estar corrente, ele vai pegar a impedância e logo ele vai. Aí pessoal, o Tektronix, série nova, tá aí, ó. Tem aqui, ó, esse daqui é a série, né, Mix Mode Oscilloscope, MDO34. MDO46. Kitley Data Acquisition. Um outro Kitley de 5,5 dígitos. Olha o gerador de funções aqui, AFG31000. Gerador de funções arbitrada. E o analisador de energia aqui, ó. Deixa eu ter o melhor.